Lançado no Japão sob o nome de Psycho Break, Evil Within foi o primeiro game da série e trazia de volta Shinji Mikami, o nome por trás do sucesso Resident Evil. Desenvolvido pela Tango Gameworks, publicado pela Bethesda Softworks e finalmente lançado em 14 de outubro de 2014, o game foi revelado ao mundo em abril de 2012 e seria este o último trabalho de Shinji como diretor. A sequência foi anunciada ao mundo durante a E3 de 2017 e The Evil Within 2 traz de volta Sebastian Castellanos, o protagonista do primeiro game da série. Agora, o cara precisa salvar sua filha e para isso terá de encarar criaturas horrendas tiradas de seus piores pesadelos. Três anos após os eventos de Beacon, Sebastian Castellanos deixou o departamento de polícia de Crimson City para descobrir a verdade sobre a misteriosa organização Mobius. Porém, continua a ser assombrado por suas experiências em Beacon, com o desaparecimento de sua esposa e a suposta morte de sua filha, Lily, em um incêndio. Enquanto afoga suas mágoas em bebidas, Sebastian é abordado por sua ex-parceira e agente da Mobius, Julie Kidman. A mulher revela a ele que Lily ainda está viva. Sua jornada em busca da garotinha começa aqui, então prepare suas armas e fraldas, porque é agora que o bicho pega. Temos de volta Sebastian Castellanos, protagonista do primeiro game. Agora, fora dos corredores estreitos e claustrofóbicos do primeiro jogo, temos a possibilidade de explorar o cenário em busca de itens, munição, sucatas, armas, entre outras coisas. Isso porque estamos falando de um game de mundo aberto. Chega a ser difícil imaginar esse detalhe em um jogo que segue o gênero de horror, até porque estamos acostumados com as formas apresentadas em Resident Evil, Silent Hill e por aí vai. A tendência é que para alguns a tensão diminua, mas não se preocupe, o sentimento claustrofóbico que faz parte das atmosferas do terror existe de uma maneira mais pontual aqui. Outra coisa que temos de volta é o Stan, sistema apresentado também no primeiro jogo. E para quem não sabe, ele é o responsável por criar uma realidade paralela, algo bem próximo de Matrix. Na primeira aventura, você acaba descobrindo essa realidade paralela controlada pelo vilão Rubik, só no final do game. Em The Evil Within 2, temos mais RPG que o primeiro. Durante a caminhada de Sebastian, encontraremos sucatas que poderão ser utilizadas para dar upgrades nas armas e deixá-las mais poderosas. O lugarzinho de descanso presente no primeiro game está lá novamente. Nele, podemos jogar um minigame, comprar habilidades e, por falar em habilidades, a árvore de skills está bem maior. Em The Evil Within 2, temos uma bancada onde utilizamos para montagem de munições, dar upgrades nas armas e fazer itens de cura. A bancada de montagem pode ser acessada em qualquer momento do jogo, mas fora das salas de descanso, ou save room como preferir, serão necessárias quantidades bem maiores de ingredientes para montar os itens de que precisa. O cara deixa bem claro que não está muito para brincadeira. Com o desaparecimento de sua esposa e a suposta morte de sua filha, Sebastian parece não ter mais nada a perder e está disposto a matar tudo o que tentar atravessar seu caminho. Após aceitar a missão de ajudar, entre aspas, a tal Mobius a combater o caos na cidade de Union, Sebastian mostra não estar nem um pouco preocupado com as aberrações que surgem em seu caminho. E olha que não são poucas. O cara distribui facadas, tiro, machadada e vai encarar tudo com sangue nos olhos para resgatar sua filha presa no Stand. Falar de Sebastian Castellanos sem falar da dublagem em nosso idioma é até pecado. O que dá o tom de policial brucutu com estilão Stallone e Cobra é a dublagem. A voz de Alexandre Marconato caiu muito bem ao personagem. Se você não lembra desse nome e já jogou Watch Dogs 2, ele dublou o Max Holloway. O estúdio responsável do Maximal Studio fez um trabalho de primeira e agradou bastante com o resultado final. Em relação ao seu antecessor, The Evil Within 2 está com os gráficos bem mais detalhados. O jogo possui uma iluminação bem bacana, o que o aproxima do real. Basicamente, é o convite para que você saia explorando mais os cenários e curta o visual bem trabalhado pela equipe de arte que desenvolveu o game. Vale ressaltar que este talvez seja um dos pontos mais fortes se comparado com o jogo anterior. O jogo incentiva a exploração desde o começo. Você usa o comunicador para rastrear seus objetivos principais e secundários. Todos os objetivos oferecem boas recompensas, que vão de munições até componentes de montagem. Outro ponto legal são as batalhas contra os chefes. Dependendo do lugar em que estiver lutando, você poderá usar as armadilhas disponíveis no ambiente e assim poupar um pouco mais de munição. Em outros casos, você precisará ficar de boa, passar na surdina se não quiser maiores problemas. Música.
The Evil Within 2 pode até não dar tanto susto quanto podíamos imaginar, mas surpreende pela beleza que o jogo apresenta. A fórmula do terror em mundo aberto ficou bem bacana, o que pode ser a água no chope de alguns jogadores que esperavam lugares claustrofóbicos e os corredores estreitos. É bom lembrar que essas características existem, mas não são constantes. Para finalizar, o game vale muito a pena. E se você é fã de games de terror, não deixe de conferir The Evil Within 2. O game já está disponível para PlayStation 4, Xbox One e PC.